Boa noite. Eu me chamo Sandra e moro em Salvador, que fica na Bahia, mas sou natural de Iambupe, também situado no mesmo estado. Venho aqui contar um caso que passei junto de meus primos lá na minha cidade natal. Eu não vi o lobisomem, mas o meu primo já tinha visto e até fugido do ataque de um. E fora ele quem nos salvou aquela noite, pois se estivéssemos só, com certeza aquele bicho nos atacaria. Tudo ocorreu em 1995. O mês era fevereiro, porém o dia não estou lembrada. Eu tinha a mania de sempre em finais de semana ir para casa de minha avó, pois lá era o interior e tinha muito pé de fruta. E junto a mim iam meus primos. A gente passava a tarde em cima da goiabeira comendo frutas. E ainda lembro da minha avó aparecendo na porta e falando que a gente iria adoecer se comesse as goiabas quentes. Mas graças a Deus isso nunca me ocorreu. Mas dava um medo em sua fala que parecia verdade. Bem, eu tinha 16 anos na época, mas meus primos já eram tudo mais velhos. O Zé, que sempre vinha com a gente, já tinha 22 anos e era meio que o responsável por nós, pois ele tinha experiência de mata e vivia caçando com meu avô. E fora ele quem pegou uma carreira do lobisomem, mas que só chegou a falar para minha avó. E soubemos disso logo depois do que nos ocorreu. A casa de minha avó ficava a uns 5 ou 7 quilômetros de Iambupe. A gente tinha que ir de bicicleta ou a pé. E era praticamente no meio do nada. E para dizer que não tinha nenhum vivente por perto, a casa de minha tia ficava a uns 100 metros de distância. E andando um bocado tinha uma venda e umas 5 ou 6 casas próximas a ela. E como a residência de minha avó ficava dentro de uma fazenda, a gente tinha que passar por umas três porteiras para ir até essa pequena venda. Pois bem, numa certa vez, quando fui à casa de minha avó, o meu primo Zé já estava lá. E assim como todo final de semana, a gente passou o dia em cima da goiabeira. E ao entardecer, fomos jantar e depois ficamos conversando no alpendre da casa. E conversa vai, conversa vem. Quando só estavam eu, Cecília e Zé acordados, a minha avó deu a gente um real, que na época era um dinheirão. E meus primos e eu achamos uma boa comprar quebra-queixo na venda que tinha próximo de lá. Só teríamos que andar um pedaço, porém nem ligamos muito, já que era costume a gente fazer aquele trajeto de dia e de noite. E eu, Zé e Cecília decidimos ir juntos comprar os quebra-queixo, já que era tarde e podia ser perigoso para o Zé ir só. E na casa, se não me engano, ficou meus avós e meus outros dois primos. Não lembro bem ao certo, mas sei que o Zé e a Cecília vieram comigo. Bem, e foi logo depois que passamos pela primeira porteira que escutamos um uivo ao longe. Era grave e muito longo. A minha prima ficou logo com medo e perguntando o que era aquilo. Meu primo Zé só mandou a gente voltar e que fôssemos rápido. Quando perguntamos o porquê, ele não disse nada, só deu meia volta e começou a andar bem rápido. Pensando ser brincadeira e que ele logo voltaria, fiquei parada por um instante, mas logo comecei a andar quando novamente ouvi aquele uivo, só que bem mais perto. Foi então que andei e fiquei perguntando se era por causa do uivo, mas ele só andava, e eu e minha prima só o seguimos. E foi quando estávamos a uns 20 metros da casa de minha avó que ouvimos pela terceira vez aquele uivo, que estava muito mais perto, parecia até que estava em cima de nós. E foi aí que meu primo correu, e a gente também. Quando chegamos na casa, ele empurrou a porta da cozinha de minha avó, que estava encostada com um pano, e entrou. E logo em seguida a gente também. E o Zé logo fechou a porta. E não demorou nada, começamos a escutar uma coisa vir correndo da direção em que estávamos indo. Bufava feito cavalo quando corria, mas roncava feito porco. Aquilo assim que chegou perto da casa da minha avó, parou. E ficou caminhando por ali. Cada passada que ele dava era um arrepio, pois eram pisadas fortes que dava para sentir. E há instantes aquela coisa estava bem longe e já estava ali,
bem na nossa cola. Foi então que, depois de caminhar pelo terreiro procurando por algo, que novamente aquilo se pôs a correr. E quando estava ao longe, novamente escutamos aquele uivo, longo e assustador. Eu e minha prima, com os olhos arregalados de medo e se tremendo todinha, perguntamos ao Zé o que era aquilo, já que ele parecia saber do que se tratava. Ele então pegou um copo d'água e se sentou, e foi falando assim: "Tá com uns 3 anos que esse bicho aí me deu uma carreira, e vou dizendo logo, é um lobisomem. Numa certa noite, a avó mandou eu ir na venda comprar uma carne de charque para fazer Maria Isabel. E eu vi esse mesmo uivo ao longe, mas pensei que fosse cachorro ou raposa, já que nessas matas tem muito bicho. E nem liguei, continuei caminhando. Só que aquilo ia cada vez mais se aproximando de mim. E foi quando ouvi essa coisa bufando de longe que não esperei para ver o que era, e meti o pé na carreira. Só parei quando cheguei na avó. E da janela da cozinha eu vi um bicho preto passar correndo na estrada bufando e roncando. E foi dali que eu soube que era um lobisomem que uivava. E nunca mais esperei esse bicho chegar perto de mim, pois se chegasse, eu não teria escapatória. Olha, Cecília e Sandra, se vocês ouvirem um uivo na mata, corram." Eu já estava morrendo de medo com a carreira que a gente deu, e de ouvir o bicho bufando lá fora. E foi com a história dele que tudo desandou. Me deu uma dor de barriga, uma tremedeira, e nem quis mais saber dos quebra-queixo. E mesmo sem querer, fui dormir com medo. Só pela manhã que fomos comprar os quebra-queixo na venda. E no caminho deu para ver um rastro de como se algo tivesse se arrastado por ali. E mesmo de dia fiquei olhando de um lado para o outro, pois estava com medo de alguma coisa aparecer. Após o tempo se passar, me mudei para Salvador com meus pais, e meus avós continuaram lá no interior. E primeiro se foi meu avô, e logo depois a minha avó. E a casa deles continuou de pé lá no interior. Porém, pela ação do tempo, ela acabou vindo ao chão. E a única coisa que resta são as lembranças das tardes que passei com eles, e também daquela terrível noite que nem prefiro lembrar. Mas que fique de conselho a todos: se ouvirem um uivo na mata, corram.